Grass Glider? Eu prefiro Trop, velho. Sei lá, mano, o Trop é mais bonitinho, mano. Eu gosto do Trop. Reza a lenda que você não vai sair viva, minha querida. Reza a lenda que você não vai sair viva, minha querida. Sim, óbvio, o Tei só pra matar. O Tei, foda-se.